Marido traído não aceita compensação. Provérbios capítulo 6, versículos 30 a 35. Comentário, Pastor Thomas Tronco. O ladrão não é desprezado se faminto rouba para matar a fome. Contudo, se for pego, deverá pagar 7 vezes o que roubou, embora isso lhe custe tudo o que tem em casa. Mas o homem que comete adultério não tem juízo. Todo aquele que assim procede, a si mesmo se destrói. Sofrerá ferimentos e vergonha, e a sua humilhação jamais se apagará, pois o ciúme desperta a fúria do marido, que não terá misericórdia quando se vingar. Não aceitará nenhuma compensação. Os melhores presentes não o acalmarão. Assisti a uma reportagem de um programa policial que contou a história de um homem que, depois de praticar um roubo, foi preso. Enquanto esteve detido, sua esposa arrumou alguns namorados. Quando o ladrão deixou a cadeia, ficou sabendo da traição dela com um pedreiro e, chamando um comparsa, espancou o amante da esposa até a morte. A tragédia se abateu sobre todos, pois o amante terminou morto, o assassino voltou para a cadeia e a esposa está grávida, sem ter com quem contar. O repórter que fazia a matéria disse que o pedreiro não imaginava que o namoro terminaria com uma fatalidade, a própria execução. Mas a verdade é que não é tão difícil de imaginar ou prever algo assim. O intuito de Salomão é terminar o capítulo argumentando sobre os perigos e as consequências do adultério. Dessa vez, o escritor utiliza uma comparação forte, pois diz que o ladrão não é desprezado se, faminto, rouba para matar a fome. Sua intenção não é justificar um roubo, mas dizer que, mesmo que se tenha dó de alguém que rouba para se alimentar, é certo que ele sofrerá as devidas punições, de modo que, se for pego, deverá pagar 7 vezes o que roubou, embora isso lhe custe tudo o que tem em casa. Ao que tudo indica, Salomão não faz uma referência direta à lei judaica, já que ela não previa um ressarcimento 7 vezes maior. Em vez disso, ele se preocupa em construir uma imagem que transmita a ideia de que nem sempre a consequência é proporcional a um erro, podendo arruinar alguém que haja de modo insensato e pecaminoso. Isso fica bem claro no início desse texto, mas é preciso lembrar que o assunto do trecho não é roubo e sim adultério. A consequência enfrentada pelo ladrão nesse texto serve ao propósito de mostrar que ela, por pior que seja, é muito menor que a tragédia que um adúltero pode enfrentar, de modo a concluir que o homem que comete adultério não tem juízo. Todo aquele que assim procede, a si mesmo se destrói. Mas o que poderia ser pior que ser arruinado ao perder tudo o que se tem? Salomão responde a isso dizendo que o homem tolo que se deita com uma mulher casada sofrerá ferimentos e vergonha, e a sua humilhação jamais se apagará. Há muitas razões para isso, pois ainda que nossa sociedade tenha tendência a relevar esse tipo de mal, o adultério ainda fere o casamento e a família, e por isso é visto com reprovação. Mas o escritor tem uma razão específica para prenunciar a destruição do adúltero,
explicando que seu mal virá do cônjuge traído, pois o ciúme desperta a fúria do marido. Ainda que estejamos no século XXI e que relacionamentos se desfaçam a toda hora, ainda há reações violentas por parte de quem é traído e enganado. Quando isso ocorre, Salomão avisa que esse marido não terá misericórdia quando se vingar. No caso do ladrão, era possível remediar a situação oferecendo uma compensação. Mas o marido traído não aceitará nenhuma compensação. Os melhores presentes não o acalmarão. Assim, existe uma perigosa possibilidade de ele levar sua vingança a cabo. É isso que você quer? É a isso que você pretende se arriscar? Se a resposta for sim, além de pecador, você também é um grande tolo. Leia o comentário completo de todo o livro de Provérbios e de outros livros da Bíblia em igrejaredencal.org.br.